Olha o rio, como é que tá bonito. Puxeia. Eita, que é chuva, meu Deus. Ei, desce pra barragem do... Ô, Pereira. Oi. Desce pra barragem do Doutor Horácio. Oxi, tá cheia, a barragem tá cheia já. Não Se tá cheia não, encheu, Nito, olha. Nito, o açude já sangrou, meu amigo. oxe, tá cheio, já encheu. Foi desde ontem 5 horas da tarde, pô, chovendo. Olha pra aí que é água. Eita, coisa bonita. E a Bahia, só não desceu as motos minhas. Olha o rio com cheia, pessoal. O povo pensava que o rio não tava mais cheio, aí. Ô, Pereira, uma largessa aqui me segurando. Não acredita em Deus. Uma largessa aqui me segura. Rapaz, eu não sei a estrutura de baixo, eu não posso dizer, né, Betinho? Eu só posso dizer quando eu faço a estrutura embaixo. Quando eu faço, aí eu digo.